A nossa convidada do Galeria de Arte de hoje é formada em design pela Faculdade Belas Artes de São Paulo e começou a se interessar por arte ainda criança. Chegou a trabalhar em agências de comunicação e até em multinacionais. Após ter a síndrome de burnout, usou a arte como terapia e se descobriu no universo das colagens. O trabalho dela, como vocês estão vendo aqui atrás de mim, chama a atenção de todos por composições únicas e muito criativas. E olha que as artes dela fazem tanto sucesso que só no Instagram ela tem mais de 61 mil seguidores. Eu vou receber agora com muita alegria a artista visual Belka. Muitos aplausos para você. Obrigada, Seja bem-vinda aqui, viu, querida? Obrigada, Rogério. Prazer estar aqui de novo com você. Agora num quadro diferente, onde a gente vai conhecer um pouco mais da sua história, um pouco mais do seu trabalho, porque, como eu disse ali, você já desde criança já teve esse contato e foi lá que começou a plantar essa sementinha desse Foi. mundo maravilhoso das artes Sempre foi plásticas. uma paixão da minha vida, papel, papelaria, cores, arte. Minha mãe é artista, minhas tias irmãs da minha mãe são artistas, minha avó era uma artesã de mão cheia, fazia, costurava, cozinhava, fazia tricô, crochê. Então eu carrego aí essa genética artística. Ô Belka, você teve uma situação muito difícil na sua vida e que você usou disso para uma superação, né? Foi. A arte foi uma superação, uma Foi. forma de você Eu superar? tive o burnout, como você já falou aqui na apresentação, e o burnout é um esgotamento profissional. Então eu trabalhava assim, exageradamente, trabalhava de manhã, de tarde, de noite e de madrugada. E, claro, não há corpo que aguente esse ritmo, né? Então, foi falhando, né? A cabeça vai parando de processar, o físico também dá sinais. E aí, Porque tá tudo em desequilíbrio, né? um Quando você grande foca desequilíbrio. muito só numa coisa que você acha que aquilo vai te suprir todas as É necessidades, isso e a mesmo. vida mostra que não, o nosso corpo E o não. corpo dá sinal, só que às vezes a gente finge não perceber, né? E aí isso foi ficando muito ruim e eu acabei sendo demitida. E aí, então estava doente, estava sem o trabalho e ainda teve a infelicidade de ter perdido meu pai 4 meses depois. Então foi um ano muito difícil. E aí eu falei, eu vou voltar com tudo para minha paixão, que é a arte, né? Que é colorida. E eu falo que a criar é um momento que eu consigo conversar sem ser uma conversa muito linear, né? Eu consigo conversar comigo mesma, com Deus, enfim. Mas é um momento que os pensamentos se organizam enquanto eu estou ali fazendo Vem a a criação. calma, você deixa, né, a tua inspiração, teu Vai coração falar, fluindo, agir é. ali. E fica num momento de total concentração, né? Então o pessoal fala da meditação, que não é pensar em nada. Eu acho que criar também é um momento de meditação. Olha, eu quero destacar, vocês estão vendo aqui imagens, né? Para quem já viu a Belka, até veio aqui no nosso programa ensinar como ela faz, e muita gente acabou reproduzindo em casa, que eu achei legal esse feedback, o trabalho todo é feito com papel, né, É Belka? todo com Recortes de papel. papel. Mas vale dizer que antes de chegar no papel, eu busquei um desenho meu, né? Eu comecei, eu fiz um, eu me coloquei um desafio de criar por 100 dias. E Certo. aí, nesse esforço, eu me identifiquei com alguns elementos. Aí, desses elementos que eu falei, ah, acho que vai ser legal agora transferir isso para o papel. E acho que até trouxe aqui para mostrar que antes de criar, eu desenho os elementos. E aí, depois que eu vou. Aqui, Rogério. Olha só que Depois que eu vou interessante. montando a minha composição. Não, Olha eu não mesmo. sei o que eu vou fazer antes Fica bem de livre, né? começar, fica totalmente livre. Aí eu começo a fazer as minhas Olha lá. composições, né? Aqui são só alguns elementos Tem um de projeto que referência. você, não sei se participou ou está participando do coração, é isso? Isso, Como é que é? Conta é para um nós temos até projeto. imagens aí. É um projeto que Olha lá. chama Art of Love, que é um projeto até nesse momento de Que retomada lindo! das cidades. E ele ainda está em exposição aqui em São Paulo, na cidade de São Paulo, na Avenida Paulista. Esse A coração minha tá está lá? perto da Rua Augusta, Paulista com a Rua Olha Augusta. só, que interessante! E aí Que eu não usei lindo! papel, aí eu só Sim. transferi o meu desenho, por isso a importância da gente saber
qual é o desenho antes do papel, né? Olha só essa foto, olha lá, ó. Ah, que legal. Ah, então quem quiser, ó, vale a pena ali na Paulista fotografar ali a sua arte. E em outubro estará dentro de alguns shoppings, eu ainda não sei qual, mas ainda vai ser uma segunda oportunidade de ver. Que perfeito. Olha, vocês viram aqui os trabalhos, vou pedir para mostrarem aqui todas as artes da Belka, também passar os contatos dela. Tem tanta coisa para a gente conversar, nós vamos abrir uma live no Instagram agora, @façavocêmesmotv, para a gente continuar essa conversa com a Belka, para você saber mais sobre o trabalho dela. Então já pode acessar lá o nosso Instagram, que nós vamos fazer uma live especial para conversar e conhecer mais sobre o trabalho da Belka. Acompanhe a gente lá, tá? @façavocêmesmotv. Nós vamos estar ao vivo nesta live com a Belka. E vocês estão vendo aqui os outros trabalhos maravilhosos. Obrigada. Belka, eu quero demais te agradecer. Parabéns pelo seu trabalho.